Fala aí galera, beleza? Que eu vou fazendo pra vocês mais um vídeo dessa vez. Eu tô trazendo um vídeo diferente, é um servidor no Minecraft, beleza? E esse servidor é o Build Battle. Eu vou deixar o nome dele aí na descrição. A gente vai jogar a partida, mas antes a gente vai ver como é que põe esse servidor pra você jogar. Aí você vai em opções, vai em perfil e vai no seu nome. Você pode pôr qualquer nome. Só que esse nome não pode ser usado por ninguém. Se você entrar e for usado por alguém, vai dar inválido. Aí você vai nessa aba de amigos e vai nessa chavinha aqui. Aí você põe o nome do servidor. BB. E... calma. Aí aqui você vai pôr bb1.cookbuild hífen. Não. bb1.cook-build.com. Você pode pôr qualquer nome, eu pus build battle. Aí você salva. Aí você já vai estar usando. Lembrando que eu tô na versão 0.16. Então, essa aqui é só para 0.16. Aí você vai apertar para entrar. Eu já tô logado. Só que para logar é muito fácil. Você vai em barra registra e vai pôr qualquer senha. Aí, tipo, se ninguém estiver usando essa senha, vai aparecer autenticado. Aí depois você dá o barra login e põe qualquer senha, que aí vai entrar, normal. E se pedir pra você pôr um e-mail, você pode pôr qualquer e-mail que você tiver aí. Então, bora pro jogo. Galera, pra você, olha, aqui tem tudo, ó. Aqui tem suporte, se você quiser ajuda, né? Aqui não tem nada de bom. Aqui tem outros servers, tem o BB Cook Build, o MB, né? Que é o Micro Battles, Kit PVP. Tem também o Domination e o website, que você vai entrar no website pra saber tudo. E aqui é onde você vai entrar no jogo. Olha que sorte que eu dei, eu sou o 8. Não, eu sou o primeiro, porque entrou um antes. Então, isso aqui demora. Já vou te falar que demora isso aqui. Então, quando eu for pra partida, eu já volto. Bom, galera, voltei. O Guns, o assunto. Deixa eu vir aqui. Galera, qual que é a definição de Build Battle? Build Battle é uma batalha que vagalume. Não, você é burro, cara, que loucura. Como você é burro. Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Burrice. Eu não consigo gravar muito bem o que você falou, porque você fala de uma maneira burra. Véi, tá, vagalume. Ou se tiver errado, mano. Então tá, vamos lá. O que eu vou fazer? Build Battle, você tem que construir alguma coisa na sua grande sala em 5 minutos, certo? Então vamos começar, né? Não tem o bagulho que eu quero, né? Muita pouca coisa, hein? Não tem lanterna do mar, não, velho. Eu precisava.
Eu posso usar isso. Isso. Isso e isso. Tá, vamos lá. Começar o bagaço, né? Bora começar aqui. Mano, eu nem sei o que eu vou fazer direito, mano. Vai ficar uma bosta isso aqui. Calma. Vou estender mais um pouquinho pra cá. Vamos botar esse negócio aqui. Vou fazer o rabo dele. Tá ficando uma bosta isso aqui. Nossa, mano, tá uma bosta. Só sei disso. Fazendo um lagarto, mano. Que é isso, velho? Fazendo bagulho rastejante aqui. Galera, hoje eu vou gravar um vídeo na colação de grau da minha irmã. E no próximo final de semana eu vou gravar na formatura, tá ligado? Que vai ser muito legal. Porque ela tá formando no 3º ano. E vai ser muito legal. Aí eu vou gravar vídeo lá, beleza, galera? Nossa, mano, que coisa mais escrota que eu tô fazendo. Tá. Aqui a gente põe 2. É 2? Deixa eu ver. É 2 aí abaixo. Então tem que fazer um aqui e um aqui. Só que eu vou tirar esse. Beleza, o que eu vou fazer agora? Agora é só completar aqui, ó. Só completar. Beleza, só completei. Fazendo isso aqui à toa, beleza, galera? Vamos terminar depois isso aqui, né? Que nós é 10. Vamos lá. Vamos lá. Sei lá, mano, o que eu tô fazendo agora. Vamos botar aqui, né, velho? O que é pra fazer, nós faz. Ai. Não, deixa eu pôr ver aqui. Não. Então, galera, a gente vai ter esses votos aqui, beleza? Esse aqui é o meu. Vou dar um Legendary. Galera, não pode votar no próprio, tá ligado? O meu ficou top. Não, ficou top, né, velho? Fez uma K47, Não, dá um ok pra ele, porque ele é foda usando o K47. Nossa, mano, que bravo isso aqui. Não, vou dar um good, mano. Ficou muito bom. Beleza. Nossa, está andando, velho. Que bravo. Mano, eu vou dar um épico, mano. Não, um good, né? Porque a cara ficou horrível. Né? Very bad, né, velho? Very bad, que eu não tô vendo nada, né, velho? Very bad. Então. Very bad, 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 very bad,
bad, very bad, very bad. Very bad, bad, bad. Pá! Essas novinhas. Nossa, mano, vou dar um bad de novo. Não sei se é porque bugou ou porque não fizeram nada mesmo. Mas só sei que eu vou dar uns bad aqui pra magoar. Opa! E ganhou. Mano, 8 pontos, velho. Ele ganhou vários good, mano. Deve ter ganhado épico. Velho, ficou muito top dele. Bom, galera, esse foi mais um vídeo meu. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal. É vídeo todo final de semana. Agora que eu tô de férias, eu posto mais vídeos, beleza? E eu vou deixar aí na descrição o que você tem que pôr lá, né? Pra tá jogando esse server, né? A gente tem que cair. Então, é basicamente isso, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se você gostou, deixa o seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal. E é isso, galera. Um beijo e fui! Tchau!